Eu queria que você dissesse como as pessoas te viam nas ruas, seus amigos, porque deve ter sido uma coisa muito forte na época da Anitta. Sim, foi bem assustador, na verdade, porque foi meio do dia para a noite, assim, é você ter uma vida e do dia para a noite a sua vida virar de cabeça para baixo e de repente as pessoas passarem a te observar na rua, te pararem na rua, falarem com você e você é a mesma pessoa de ontem, sabe? Sim. Então, o que, que mudou? Para mim, não tinha mudado nada, mas aos olhos dos outros, sim. É verdade. Então, é um processo difícil de você assimilar de uma forma razoável, né? Então, e eu era muito nova também, então tudo isso foi bem avassalador.